Um atleta do Minas Tênis Clube. Vice-campeão do cavalo com alças agora em pouco. Vitória que está aí presente em bastante finais também. Infelizmente sofreu uma falha no solo, que é a especialidade dele, e não disputou esse aparelho. Faz um keep esquadro. Foi para a prancha afastada. Faz uma oitava parada. Importante que o atleta marque 2 segundos em cada posição. Foi para os mortais para frente. Um Johnson, um Yamawaki. Faz uma esquadra parada. Faz um giro passageiro. Em saída também, duplo com dupla. Excelente prova aí do Vitaly. Vitaly Guimarães. Também.